Olá, tudo jóia, pessoal? Sejam todos muito bem-vindos e muito bem-vindas. Suzana, Dani, Marcela, Neila, Liliane, Cavalcante deve ser minha prima, já falei isso, aliás. É, Dalila, onde está Dalila, né? E Fernanda Laurentina, coisa maravilhosa ver vocês aqui. Gente, mais uma vez... Nesse projeto que para mim assim é o projeto dos meus olhos, um projeto que eu dou a assim, minha alma mesmo, que eu queria ter tido algo como esse projeto na época que eu estudava para concurso e que, é, com o aval dos nossos coordenadores, a gente acabou conseguindo trazer aqui para o Gram Jurídico. Eu escolhi aqui essa blusa, que é uma blusa do Gram, uma blusa daquela lojinha do Gram, que é 100% destinada a causas sociais e eu escolhi essa daqui porque eu acho que tem tudo a ver com esse livro que é sobre a questão da coragem e a relação que essa coragem ou covardia poderia ter com o direito eu quero trabalhar muito bem isso com vocês né mulherada em peso né Lucélia que coisa boa mulherada gosta de estar um nível acima um patamar acima e aqui o nosso a nossa luta pelo feminismo é uma luta diferente né um feminismo inteligente um feminismo de ideias aqui e de muita garra, de muita coragem. Para quem não me conhece, quem está assistindo aqui pela primeira vez, veio por causa do nome do livro, o livro foi indicado pelo professor da faculdade, enfim, qualquer coisa do tipo. Eu sou a professora Geilza, sou professora de direito processual penal aqui no Gran Cursos Online, no Gran Jurídico e. É, sou juíza aqui no TJDF e a gente veio falar um pouco sobre esse projeto aqui do Clube do Livro. Você vai, se você jogar aí no YouTube a luta pelo direito, você vai encontrar um monte de resenhas desse livro de 15 minutos, de 10 minutos, tentando dar a ideia central do Herring, né? É, esse autor fabuloso que escreve sobre a luta pelo direito a partir de uma conferência que ele participou, a partir de um discurso, um pronunciamento que ele fez, e a partir depois disso daí, acaba virando um livro. A minha versão até tem o prefácio do Clóvis Bevilá, com um bom prefácio, que ele faz uma exceção boa no livro, mas vou falar, gente, eu relendo ontem as minhas anotações, em alguns trechos do livro, eu ficava arrepiada, em outros eu tinha vontade de chorar sinceramente falando esse é aquele livro tem um bicho que eu querendo matar esse é aquele livro e vocês podem ir conversando aí colocando o que vocês acharam do livro para a gente continuar conversando sobre ele esse é um livro que faz qualquer pessoa se apaixonar pelo direito como o próprio nome já diz a luta pelo direito o grande é o grande ponto a grande, a grande é, é, mensagem central do e hering é de mostrar que o direito requer luta, que não existe direito sem luta e que portanto o direito é algo para pessoas fortes, pessoas de coragem. O direito não se compatibiliza, não se adequa a atitudes covardes. E eu achei assim, eu acho assim esse livro dele fabuloso. Primeira coisa que eu queria chamar a atenção é, de vocês é sobre a forma como ele estrutura o texto dele, tá? Eu vou partir aqui na minha versão para o capítulo 1, o capítulo que ele começa com a frase assim: Ó, o fim do direito é a paz e o meio para atingi-lo é a luta. Por que, que eu quero falar sobre essa frase inicial desse capítulo 1 com vocês? Ele constrói essa primeira frase do jeito que eu sempre gostei de construir os meus textos. Então, quando eu fiz prova discursiva para a AGU, consultor legislativo do Senado, juiz em Roraima, juiz aqui no Distrito Federal, eu sempre tive esse estilo de começar o meu texto, começar a minha argumentação jurídica com uma frase que faça com que o leitor fale: Caraca! Uma frase com que o leitor olhe assim e diga: Minha nossa, eu preciso ler isso daqui. E quando ele faz essa primeira frase aí. Né, falando de luta e falando de paz, num aparente paradoxo, pelo menos para mim, eu não sei quanto a vocês, mas pelo menos para mim, a minha primeira visão é, eu preciso ler tudo desse livro. Então quando você vai escrever uma dissertação sobre qualquer tema, está perguntando para você ali, por exemplo, sobre, sei lá, lei anticrime, você fazer uma primeira frase que te tira totalmente do lugar comum, a Lei Anticrime surgiu após discussões da Lava Jato. A Lei Anticrime é a Lei 13.964-2019. Todo mundo escreve isso. Agora, se você começa um, um, uma construção de um texto, seja uma prova, seja uma peça jurídica, seja um livro, do jeito que Hering começa essa conferência dele que se torna livro depois, o fim do direito é a paz. E o meio para atingi-lo é a luta. Quando você começa com isso, você fala assim: Eu disse para que? Para que eu vim? Você veio para demonstrar isso daí? Você resume a maior parte do seu argumento jurídico nessa primeira frase. Então, o que ele está dizendo e o livro tem um nome muito evidente, muito transparente dentro da ideia dele, é que o direito requer luta. É que o direito ele não se compatibiliza com atitudes acanhadas, o direito não se compatibiliza com atitudes de inércia. O direito tem por finalidade alcançar a paz, um dos principais escopos do processo é a busca da paz social, que teoricamente, que em tese, venha a ser rompida é, pela prática de um crime ou por, por uma violação qualquer a um direito, mas. Para alcançar essa paz eu vou precisar lutar. Não existe a, o encontro da paz sem a luta. E essa luta propõe o Hering que seja feita por meio do direito. Então assim, eu acho já essa primeira é, é, frase dele essencial. E ele vem mostrar que todo direito, toda lei que nós temos, toda a regulamentação jurídica de uma sociedade se alcançou por meio de lutas. O direito não vem como algo que é fruto da felicidade. Ah, eu estou muito feliz hoje. Eu vou fazer uma lei. Não, o direito vem como fruto de alguma luta, de alguma dor, de alguma batalha. Então vamos pensar, por exemplo, quantas leis que já tiveram até nomes assim, tipo Lei Pelé, né? Lei não sei que Maria da Penha que vieram por meio de uma luta grande e de dores que foram íncitas a essas lutas. Então, o primeiro grande ponto do livro dele é esse. Você não consegue fazer a justiça, você não consegue ter um direito sem que você tenha uma luta. O, o direito, ele comporta luta exatamente porque ele é uma força viva. O direito não é uma mera folha de papel. Quando a gente já tinha naquela discussão entre Ferdinand Lassalle e Conrad Hess. Não, o direito está muito além de uma força de papel, de uma folha de papel. O direito é uma força viva. E como força viva, ele precisa estar o tempo inteiro sendo é, cultivado, conquistado, tal como uma flor que você tem que todos os dias estar regando para que ela. Floresça, tal como o amor que você tem que estar tá cultivando para que ele dê frutos, o direito também é assim. Só que a forma, atenção nisso, a forma de você conquistar esse direito, de você fazer florescer esse direito, não é regando, não é dando presentinhos, mas sim lutando por ele. E a partir disso, ele vai trazer duas premissas que eu ia até anotar para vocês. Mas depois eu falei gente, se eu perder tempo anotando, eu não consigo chegar até onde eu quero no nosso encontro de hoje. Então anota aí, tenta anotar essas coisas do, do, do livro que eu vou colocando para você depois ter isso organizado e conseguir levar para uma prova discursiva, para uma prova oral, para uma prova de sentença. Ele traz duas premissas quanto a essa luta pelo direito. Então a luta pelo direito ela vai envolver precisamente duas premissas. Primeiro, a luta pelo direito é um dever do sujeito. É um dever do sujeito para consigo mesmo. Então eu vou dizer o seguinte, eu preciso lutar por um determinado direito meu, por exemplo, violaram um direito meu de propriedade. Eu preciso lutar por esse meu direito de propriedade? por um, um dever moral e ele fala muito desse dever moral, por um dever moral para comigo mesmo. Até um dever de coragem que ele fala o tempo todo, que o direito não se comprasse com covardes, né? Então, eu tenho que lutar pelo direito por um dever comigo mesmo. Eu preciso defender os meus próprios direitos. Mas não é só. Se eventualmente, por exemplo, você sofre um furto, Pessoa entra na sua casa e subtrai a sua bicicleta. Beleza, você tem que lutar por esse direito, você tem que ir atrás da reparação do dano, de uma condenação eventualmente pela prática daquele crime por você, mas não é só para você, é também um dever para com a sociedade. A partir do momento, atenção nisso, a partir do momento em que você abre mão da luta por um direito seu, você está prejudicando a sociedade como um todo. E isso é o grande ponto, é o grande diferencial do livro dele. Ele coloca uma responsabilidade no sujeito que não luta pelo seu direito, no sujeito que é a vítima, no sujeito que teve o seu direito violado. Ele coloca sobre essa pessoa uma dívida com a sociedade. Então, por um exemplo. É esse caso da bicicleta. Se eu digo, ah, essa bicicleta já estava velha, eu não vou atrás disso não, deixa para lá. Ok, você viola um dever consigo mesmo o seu dever de lutar pelo seu direito. Mas quando você abre mão da sua luta pelo seu direito, e você, como uma vítima daquela violação de direito, você está descumprindo um dever moral para com a sociedade. A sociedade está ficando pior por sua causa. E é engraçado, eu, gente, eu fico arrepiada, vocês não têm noção, porque eu acho isso lindo demais. Você coloca o direito numa outra perspectiva. E é interessante quando ele fala isso, porque ele dá um papel para a vítima. Ele coloca a vítima, aquela pessoa que sofreu uma violação de um direito subjetivo, com um papel perante a sociedade. Então, assim, existe o erro daquele réu, daquele indivíduo que praticou o crime. Ele é errado e deve punir por isso, punir, é, ser punido por isso. Porém, também pode existir um erro de uma eventual vítima que deixe de lutar pelos seus direitos. Então, eu quero que você anote essas duas premissas. A luta pelo direito é um dever do sujeito que teve o seu direito violado para consigo mesmo, mas também para com a sociedade. A partir do momento que você aceita uma injustiça, você está prejudicando a vida em sociedade. Que, que coisa, gente! Que coisa! Eu fico assim embasbacada com a pessoa escrever isso daqui. A frase que Neila colocou, acho que Fernanda colocou também aí, é a frase talvez mais linda do livro dele. Está no início do capítulo 1, segundo parágrafo do capítulo 1, essa frase que em tantos convites de formatura de direito eu já vi. Aliás, eu acho que na minha também tinha. O direito não constitui um simples conceito, é uma força viva. Eis a razão porque vemos a justiça segurando em uma das mãos a balança por meio da qual o direito é pesada. E na outra a espada por meio da qual o direito é defendido. A espada sem a balança é a força bruta, ao passo que a balança sem a espada é a impotência do direito. É, olha, isso aqui, mas eu já, eu não sei nem quantas vezes que eu vi isso. O que, que ele está falando? Deixa eu até colocar essa imagem aqui na tela para gente. O que, que ele está falando aqui? Ele está falando do direito como uma força viva e da necessidade do direito de ter a sua própria coercibilidade. Deixa eu botar aqui para gente rapidão. Aqui. Vou botar essa imagem aqui em tela grande. Para gente lembrar bem o que que Hering quer falar, tá? De botar só a imagem aqui. É essa imagem que ele se refere aqui, essa imagem, e ele está dizendo, olha para a imagem, é emocionante, gente, você lê, você lê esse livro e fala, eu quero fazer direito, olha só o que, que ele está colocando aqui, o direito não é um simples conceito, é uma força viva, eis a razão porque vemos a justiça, tá? e a Temes, a deusa da justiça, segurando em uma das mãos a balança, Precisa ser justo, precisa ter igualdade, precisa ter isonomia entre as partes. Mas, e por essa balança, o direito é pesado. O direito das partes é então só pesado ali. Mas na outra mão nós vemos a espada, está aqui essa outra mão, ó. Na outra mão nós vemos a espada por meio da qual o direito é defendido. A espada, se essa deusa. Estivesse apenas com a espada, haveria força bruta. A gente voltaria para o estado da natureza, para o olho por olho, dente por dente, para a lei do mais forte, para Darwin puro. Então ele diz: é força bruta. Por outro lado, a balança sem a espada, você querer ser justo, sem ter a força, sem ter a coercibilidade do direito, isso é impotente. Você jamais consegue uma justiça. Se essa justiça não é forte, se essa justiça não se faz cumprir. E o Hérig é fabuloso nisso. Ele traz uma ideia de que a paz perpétua é uma utopia. A paz perpétua não existe, pelo menos não nesse mundo. Não sei se eventualmente na vida eterna, quando estivermos no reino de Deus, teria. Mas neste mundo não existe uma paz perpétua. Então, uma paz universal, uma paz que dure para sempre não existirá. Os momentos de paz serão momentos transitórios, e eles só serão encontrados, encontrados na medida em que nós não abramos mão de lutar por esses momentos de paz. Então ele diz aqui: ó, é suficiente haver um largo período de paz para que surja a crença na paz perpétua. Isso até que o primeiro canhonaço afugente o belo sonho. Se a paz perpétua é apenas uma utopia, apenas um sonho, o direito só serve enquanto ele for pura luta. Enquanto nós precisarmos o tempo inteiro utilizar do direito como um instrumento de luta. Merice diz assim, muito poético mas infelizmente muito longe da realidade. Sugiro que algumas autoridades leiam esse autor. Eu sugiro também. A gente só consegue, aliás, é, formar uma sociedade com valores um pouco melhores, se a gente baixa um pouquinho a bola, né, de querer só ler a lei para ler essa filosofia, né? A filosofia ela é importantíssima para a gente entender os fundamentos do direito. O porquê que condutas são reguladas, o para que as condutas são é, é, reguladas. E aí, por que nós temos essa luta? E essa luta deve ser eterna, deve ser constante. E nós que conhecemos um pouco disso não podemos abrir mão disso. Olha uma outra frase dele, na minha versão, na página 29. Em todos esses casos nos quais o direito existente é respaldado pelo interesse, há uma luta. Em que o novo direito deve travar para garantir o seu ingresso, uma luta que com frequência se arrasta por séculos. Ele está falando principalmente quando a gente tem uma nova lei, um novo direito, e que essa nova lei, essa, esse novo direito, vai importar numa luta de séculos, de décadas, para que esse direito seja introjetado na mente, no comportamento das pessoas. Quer ver um exemplo quando se instituiu a obrigatoriedade do cinto de segurança. Nós tivemos ali uma obrigatoriedade que decorre da lei, decorreu também de uma luta anterior, depois de muitos acidentes, muitos, muitas estatísticas né, sobre acidentes por causa de é, cinto de segurança, ausência de cinto de segurança, e veio a nova lei. Essa lei o que ele está dizendo é, essa lei ela não vai ser automaticamente seguida pela sociedade. A aplicação da lei depende da luta. E essa luta, às vezes, demora muito tempo. E essa luta, aliás, muitas vezes vai envolver o abuso do direito. Outro dia é, eu participei de um, de um encontro com o professor Sérgio Baltzer e nós discutimos sobre aquele filme Suprema. E ao discutir sobre aquele filme, ao final do nosso encontro, ele perguntou o seguinte para mim, né? Ele perguntou: Ah, mas você não viu, professora, no, nos casos concretos, você, como juíza, não viu alguns casos em que a Lei Maria da Penha tem sido mal utilizada? Você não viu alguns casos em que as vítimas da Maria da Penha utilizam a lei de forma errada, como um instrumento de vingança, como um instrumento? E eu respondi a ele na oportunidade, sim, já vi inúmeras vezes. Aliás, cheguei ao ponto de que eu sabia o nome de algumas vítimas. E que eu falei, dona Fulana, senhora, de novo aqui, dona Fulana, a senhora tem que resolver esse seu casamento, dona Fulana, olha, toda semana. A senhora tá aqui porque bateu, seu marido bateu na senhora, a senhora fez não sei o que com seu marido. Vocês precisam resolver porque a justiça não vai resolver isso a senhora. A senhora precisa resolver isso daí. Então você vê assim por um, por um lado assim, tá tendo um abuso? Pode tá tendo. Como também hoje, né, a gente discutiu, é, a gente viu na televisão uma repercussão gigante que teve ontem por conta de, de um ato de talvez racismo e injúria racial praticado ali no Big Brother. E a gente vê, pô, será que teve excesso? Será que agora não posso fazer nada? Será que tudo agora é racismo? Será que não tá tendo muito excesso, muito mimimi, muito não sei o quê? E a gente consegue entender isso por essa frase do hering O direito, quando tem um novo direito, você tem que travar uma luta para garantir esse ingresso de um novo direito na sociedade, meu povo. Se você tá querendo o ingresso de novos direitos, como a proteção à vítima mulher, né, por meio da lei Maria da Penha, como a proteção às é, pessoas ali por meio do, da incriminação do racismo, você vai demandar tempo e luta para que isso seja, é, é, para que isso ingresse na sociedade e ingresse de uma forma é, moderada, porque os primeiros momentos dessa luta podem realmente conduzir Há alguns abusos podem conduzir e é normal que aconteça isso e tá tudo bem porque é um caminho é passo para Então o abuso em algumas situações na Maria da Penha é o passo para se atingir uma parte normal é um passo para atingir um caminho padrão Patrícia está dizendo que já falaram que ela é gorda fazendo mímica de gorda e ficou Mega chateada, mexer com qualidades alheias é muito triste. É verdade. Então, é, o que que acontece? Para que eu mude a cultura de um povo por meio do direito, eu vou precisar dessa luta pelo direito. Se eu não tiver essa luta pelo direito, eu não consigo. E Hering, no finalzinho da página 29 da minha edição, diz assim: ó, Todas as grandes conquistas que a história do direito deve registrar. Ou seja, a abolição da escravatura, da servidão da gleba, a livre aquisição da propriedade fundiária, a livre escolha da profissão e da fé e outras ainda, todas elas tiveram que ser feitas pelos caminhos da luta mais violenta. Então, ele diz: as grandes é, conquistas que foram obtidas por meio do direito demandaram uma luta pretérita antes daquilo ali se tornar lei e uma luta posterior, porque não basta se tornar lei, é preciso que essa lei reverbere, usando ali a palavra da Lumena, é preciso que essa lei reverbere na sociedade. Então, o direito, ele vai ter a sua renovação eterna e ele usa essa expressão renovação eterna. O direito vai ter Vai ser um instrumento de renovação eterna, mas esse instrumento de renovação eterna vai também comportar uma eterna luta. E cada um de nós vamos ter um papel nessa luta. Segue ele dizendo assim: ó, a formação do direito sempre foi acompanhada como a do próprio homem de intensas dores do parto. Assim como para o homem nascer. Nós temos ali né, num parto natural as intensas dores do parto, também para o direito nascer. Vai, a gente vai ter o acompanhamento pela dor. O direito se faz por luta e a luta comporta dor. A luta exigida pelo direito para vir à luz não é uma maldição, mas uma benção. É preciso que essa luta pelo direito exista. E eu não vou lutar pelo direito imaginando: ai que saco, ai mais uma vez, ai não sei o que é não. Que bom que é assim, porque o direito é vivo. Ele é força, mas ele é vivo. E se ele é vivo, ele vai precisar de uma renovação constante. Ele não é estático. O direito é dinâmico. Ele não está dentro daquelas ciências que continuam iguais por séculos e séculos. Direito não o direito está em profunda mutação e faz parte, é necessário para a gente que a gente trabalhe com essa necessidade de eterna mutação. Passo agora para o capítulo 2. No capítulo 2, ele começa, e, e interessante de novo ver essa, é, essa construção que o -Hering faz, que ele começa no capítulo 2, assim ó. Passo agora a luta pelo direito subjetivo ou concreta, suscitada pela violação ou denegação do próprio direito, sempre. Primeira frase do capítulo, ele traz a ideia central do capítulo dele. Isso é uma técnica para a escrita de teses e dissertações. Na época que eu era professora de metodologia é, científica, eu explicava muito isso, né? Metodologia da, da pesquisa científica. Eu falava o tempo todo sobre isso. Falei, gente, primeiro parágrafo, você já resume o seu capítulo. A primeira frase do seu parágrafo tem que ser a frase mais importante do seu capítulo. Por isso que, na maioria das vezes, ela deve ser a última a ser escrita. E ele faz isso com maestria. Passo agora à luta pelo direito subjetivo ou concreta, suscitada pela violação ou denegação do próprio direito. Então. Até agora ele estava falando pela a luta para o direito abstrato, o direito-lei, o direito previsto na norma. A partir desse momento, no capítulo 2, ele vai falar da luta pelo direito subjetivo, direito do indivíduo, que vai surgir, não como aquele direito objetivo, né? Mas que vai surgir no momento exato. Compra, Diego, compra o livro mesmo. Porque a gente vai ter muita coisa ainda para discutir no nosso segundo encontro. Vão ser dois encontros sobre a luta do direito, tá? Então, no primeiro encontro, a gente vai até o capítulo 3. E no segundo encontro, a gente lê da parte 4 para a última, tá? Então, pre presta atenção. Nesse segundo capítulo, ele vai dizer: ok, foi previsto na lei, a lei previu isso a partir de lutas. A lei previu isso a partir de uma necessidade de renovação da sociedade. No capítulo 2, ele vai dizer, e o que que acontece quando, a... seja bem-vindo Márcio, Márcio disse que é novo aqui, seja bem-vindo então e venha com a gente, tá? Calma que a gente vai chegar nisso daí, Márcio. O que que acontece quando um direito seu é violado? Quando um direito seu, e ele fala, Márcio, inclusive do acordo, tá? Ele fala inclusive do acordo como uma possibilidade ali. Quando um direito é violado, você passa a ter duas pessoas, então: o violador do direito, o desrespeitador do direito, e, por outro lado, a vítima da violação do direito. Enquanto que a presta atenção nesse cerne aqui do livro dele. Enquanto, e eu nem cheguei na parte mais linda do livro desse nosso encontro. Enquanto que a maioria dos autores vai centrar, e a gente vê muito isso, a gente viu muito isso com Becária, vai centrar os seus esforços, os seus estudos, a, a, a sua pesquisa naquele que violou o direito. E Hering vai trabalhar com a pessoa que teve o seu direito violado. A vítima, você, que todos vocês aqui já tiveram direitos violados. Eu tenho certeza que alguns de vocês já tiveram nome inscrito em cadastro de inadimplentes por exemplo, um Serasa da Vida por uma dívida que vocês não tinham a menor ideia do que, que acontecia. Vocês, eventualmente, já foram vítimas de cobranças excessivas, atrasou lá uma prestação do carro e cobraram excessivamente de forma desrespeitosa, ligaram para o seu trabalho, foi humilhante a cobrança, etc. Tenho certeza que vocês já foram vítima, eventualmente, é, de uma humilhação, de serem xingados. Às vezes já foram crimes, é, já foram vítimas até de crimes, né? Então, isso ele quer falar com você. Ele quer falar com você que já teve um direito subjetivo violado. Todos nós já tivemos. Ele vai dizer aqui, presta atenção. Diante da eu tô na minha página 36, tá? Diante da violação dos direitos a qualquer sujeito do direito se apresenta o seguinte problema: se deve afirmá-lo e se deve oferecer oposição ao adversário, isto é, lutar ou ou se, para se subtrair à luta, deve a ele renunciar. Não há quem o liberte dessa decisão. Qualquer que seja a decisão, em ambos os casos, ela implica um sacrifício. No primeiro caso, o, o direito é sacrificado pela paz. No segundo, a paz é sacrificada a partir do direito. Presta atenção, Márcio. Era Márcio, né? Que estava falando comigo aqui. Presta atenção nessa situação. A partir do momento, Patrícia, ó, Patrícia disse que colocaram injustamente o nome dela é, no Serasa. Suzana disse que teve a bicicleta roubada. Vou pegar o caso da Patrícia. Colocaram o nome da Patrícia no Serasa de forma indevida. Patrícia tem, segundo Herring... Duas posições, ou ela vai optar pela paz, ou ela vai optar pela luta. Patrícia pode optar pela paz, e para ela optar pela paz, ela vai sacrificar o direito. Se Patrícia diz, eu não vou fazer nada, eu vou pegar e vou pagar essa dívida, é pouco, essa dívida aí é de 30 reais, não fui eu que fiz não, mas eu não quero ter trabalho. Patrícia pega, paga 30 reais. Para se livrar daquele problema. Olha o que, que ele diz. Patrícia, você sacrificou o direito. O direito foi sacrificado pela sua paz. Você, como vítima, que renunciou a seu direito optando pela paz. Você é, ajudou a sacrificar o direito de toda uma sociedade. Olha a responsabilidade. Por outro lado, Patrícia pode dizer: é 30 reais, mas eu tenho direito. Eu não deixei de pagar 30 reais, eu nunca fiz essa dívida com, sei lá, casa da banha. Nunca fiz essa dívida, não sei nem que loja é essa. Eu vou atrás dos meus direitos. Eu vou entrar com uma ação, eu vou atrás de ver como é que é. Não estou nem aí. Nesse caso, ele diz, e Hering que diz: a paz foi sacrificada pelo direito. É uma opção, é uma opção. Do titular do direito subjetivo, aquele que teve o seu direito violado. Aquela pessoa que teve o seu direito violado, ela vai optar entre a paz e o direito. E vê que para o Hering, a paz vai ter um conceito diferente, tá? Então, fica aqui, fica até aqui. Ele começa agora a falar de um sentimento. Presta atenção nisso. E às vezes a gente prefere, a gente não quer falar de sentimento no direito, porque a gente quer trabalhar com a racionalidade. E sentimento parece aquela coisa meio ah, fica mais subjetivo, fica mais não sei o quê. Tem um livro até que eu amo, que é da Marta Nussbaum, que fala é Love's knowledge, né? O conhecimento a partir do sentimento, a partir do amor. A palavra sentença vem do latim sentire, é de sentimento. E Hering puxa tudo isso e coloca no seu livro falando do direito e da justiça como um sentimento. Olha aqui, ó. O que está em questão não é o fútil objeto da disputa, mas um objetivo ideal, ou seja, a afirmação da pessoa e o seu sentimento do direito. E continua não é um prosaico interesse por direito, por dinheiro, não é um prosaico interesse por dinheiro que leva o ofendido a instaurar a demanda, mas a dor moral provocada pela injustiça sofrida. Para ele, não se trata de recuperar o objeto, mas de fazer valer o seu bom direito. A paz que você opta por ela transitoriamente, porque essa paz vai ser só transitória, não existe a paz perpétua, ele fala, né? Se você está optando por essa paz transitória, eu não quero ter dor de cabeça, o que você está gerando para toda uma sociedade, principalmente para você mesmo, é o sentimento de injustiça. É a colaboração com o sentimento de injustiça, com o sentimento da impunidade, então a pretexto da sua paz, que é uma paz apenas temporária, que é uma paz provisória, você tá colaborando para o sacrifício de toda uma sociedade, porque se você diz, tudo bem, pode colocar o meu nome na, na Serasa, o que, que a empresa vai fazer, Patrícia? Vai fazer isso com outra pessoa? Vai fazer isso com outra pessoa? Vai fazer isso com mais outra pessoa? E você está colaborando com a ausência de paz social? É um ato de egoísmo, segundo a visão do e Hering. Porque você está pensando na sua paz individual naquele momento transitório e você está esquecendo que aquele seu ato pode conduzir a uma ausência de paz duradoura. Uma ausência de paz para a sociedade como um todo. Me fala aí, se não é de você parar e falar: Caraca, quantas coisas erradas eu fiz. Olha essa frase dele. Uma voz interior, para você, Patrícia, para você, Neila, olha aqui, ó. Uma voz interior lhe diz que ele não pode se retrair, que o que está em jogo. Não é o objeto destituído de valor, mas a sua pessoa, pessoa, a sua honra, o seu sentimento do direito, a sua autoestima. Em suma, o processo se transforma para ele em uma questão de interesses, uma questão de caráter, ou seja, a afirmação ou abandono da própria personalidade. Está na minha página 38 abriu a mente, né Lucélia, é fabuloso isso aqui. Olha que coisa fabulosa. Ele está dizendo que quando você não luta pelo seu direito, cadê Marcos para anotar para mim, que Marcos fica anotando essas minhas frases mais bonitinhas. Quando você não luta pelo seu direito, você está abandonando a sua própria personalidade. Anota aí, Neilinha, para mim. Aquele que não luta pelo seu direito... Está abandonando a sua própria personalidade. Meu povo, eu estou me segurando para não chorar. Porque é uma coisa muito bonita. E ele traz, olha, atenção. Sabe aquilo que falaram assim? Para quem assiste essas besteiras, não sei se sou só eu que assisto essas besteiras. Para quem assistiu Big Brother, essa confusão sobre a questão de ter havido um racismo, uma injúria racial, alguma coisa assim, coração queima, né? Eles falaram ali de resistência, né? O cabelo Black Power, como uma questão de resistência e tal. E Hering, naquela época, quando ele escreveu o livro, ele traz as raízes do direito à resistência. Direito à resistência. Esse direito à resistência não é algo que está só para as minorias. Esse direito à resistência é um direito de todo ser humano que já teve um direito seu subjetivo sendo violado Olha que ele disse eu tô na página 39 viu Diego ó a essa concepção não antes antes enquanto o direito para subsistir necessita da mais enérgica resistência contra a injustiça essa concepção prega a capitulação pusilânime ante a injustiça. Direito de resistência. O direito de resistência é um direito contra a injustiça. Não é só para as minorias, não é só para os grandes grupos. Não é. Não. O direito de resistência, na visão do Ihering, é o sentimento contra a injustiça. É você ter um. Olha, olha a expressão dele. É você ter um mandato de autopreservação moral. A resistência é um mandato de autopreservação moral. É um dever para com a comunidade. Quando você abre mão do seu direito, você está violando um dever seu perante a comunidade. Quando você não resiste, por menor que seja o seu direito violado, quando você não resiste, você está violando um mandamento de autopreservação moral. Eu fico querendo chorar. Você termina de ler o livro e você fala assim: eu vou entrar com 10 ações amanhã. Você, você termina e fala assim: cara, eu vou. Entrar com dez ações amanhã... Eu não vou aceitar mais nada... É lindo esse livro... É apaixonante... É um livro de paixão... Esquece isso... Deixa eu falar uma coisa para vocês... Isso aí é fraqueza de vocês... Ai, mas o judiciário está assoberbado... Ai, mas na vida real é complicado... Covardia... Covardia... Na maioria das vezes você faz isso por egoísmo... Você faz isso porque você não quer se indispor... Você faz isso porque você quer ficar em paz... E aí você arruma um bocado de muleta, de muleta dizendo que não fez por isso, que não fez por aquilo. Você fez em uma visão de suicídio moral que ele vai colocar agora. Vou botar o dedo na ferida assim porque eu também já fiz. Para o Herring, olha isso. Para o Herring. A renúncia ao próprio direito é um suicídio moral. Você está matando a sua própria moral. Quando você renuncia ao seu direito. E vou dizer, você é ainda mais covarde quando você bota a culpa nos outros. É aquele filho que faz a coisa errada. Ai, foi porque meu irmão fez não sei o quê. Ai, porque a minha mãe não sei o Assuma suas culpas. Assuma suas culpas. Você não faz porque você é preguiçoso, você é fraco, você é não sei o quê. Não vem com essa ideia aí de que é. Ai, ah, é porque a justiça. Não. É você. O que que você está fazendo mesmo para mudar? Quantas vezes você já fez seu suicídio moral ao renunciar aos seus direitos? Não vem com conversa, não. Olha o que ele coloca aqui para mim. A luta, tô no capítulo 3 agora, tá? Já caminhando para o último capítulo que a gente vai ver hoje, tá? A luta pelo direito é um dever do sujeito de direito para consigo mesmo. Mais uma frase de efeito para iniciar o capítulo, tá? Não se trata apenas da vida. Gente, meu Deus, como esse cara escreve isso? Não se trata apenas da vida física. Mas simultaneamente da sua existência moral. Quando você luta pelo direito, você não está lutando só fisicamente, não, é fisicamente também, mas simultaneamente pela sua existência moral e a existência moral da coletividade. Olha essa frase: a afirmação do direito é, portanto, um dever da autopreservação moral afirmar o seu direito, lutar pelo seu direito é uma afirmação da é um dever da autopreservação moral de todo um povo, de toda uma sociedade. E se a gente não acredita nisso, a gente vai viver para quê? Se a gente não acredita nessa força viva e nessa necessidade de mudar a realidade, qual é o propósito da vida? Qual é? E ele continua, uma renúncia ao direito, portanto, representa um suicídio moral. Constitui dever de todo indivíduo para consigo mesmo combater um ato de desprezo do direito contra a sua pessoa com todos os meios disponíveis. E ele vai tratar de novo da questão do sentimento. A questão em pauta não é de fato uma questão de interesse. Mas a do sentimento de direito ofendido. Você precisa ter sangue nas suas veias e que esse sangue seja quente. Você não pode ter sangue de barata que fazem as coisas com você e você covardemente deixa pra lá. E Hering fala que você tem que ter uma luta pelo direito se você não quer ter o suicídio moral. Aqui, ó, por isso que eu vim. Seja bem-vinda, Vanessa. Espero que esteja gostando. É por isso que você tem que ser corajoso e não covarde perante a vida. Porque se você é um covarde perante a vida, você já está cometendo um suicídio. E esse suicídio é um suicídio moral que vai acabar com a autopreservação de toda uma sociedade. Maria Clara, vem com esse papo não. De prática e teoria, porque você não está fazendo a prática, você não está fazendo nem a sua parte. Eu tenho certeza, porque eu também não estou. Então não vem com essa história. A gente não luta pelos nossos direitos, a gente fica no sofá da sala vendo o que aconteceu, que o Supremo decidiu, e aí a gente desacredita na justiça, a gente desacredita do direito, sem fazer a nossa parte. Um bocado de covarde eu junto. Não venham com essas conversas. Pelo menos não falem mais isso por aí. Ele fala o seguinte: que essa dor do suicídio moral está presente em todo ser humano que já tenha perdido para ela toda a sensibilidade. Você perdeu a sua sensibilidade ao ficar aceitando a violação dos seus direitos subjetivos. E aí você perde a sua sensibilidade e diz: deixa pra lá deixa pra lá. Deixa para lá. No que você diz esse deixa para lá, você está cometendo suicídio moral. Mas não é só seu, não é só seu. Você está contribuindo na visão do, do Hering para a não autopreservação da sociedade. Você está colaborando para o fim da preservação moral de toda uma sociedade. Não adianta ficar em casa vendo notícia ruim de televisão. E achando, isso aí é só teoria, isso é prática. O que, que você está fazendo? Qual foi o seu ato concreto que você fez? No dia que você puder me contar, a gente conversa, senão você não está fazendo. Olha só, página 48 da minha versão. O grau de energia mediante o qual o sentimento de direito atua contra uma violação do direito é, a meu ver um seguro critério de avaliação do nível de força com o qual um indivíduo, uma classe ou um povo capta a importância do direito. Quero o direito em geral, quero um instituto singular que contempla propósitos particulares de vida. Para mim, esse princípio encerra uma verdade universal, valendo tanto para o direito público quanto para o direito privado. O que que ele está Trazendo aqui para gente, é fabuloso. O Hering ele diz o seguinte: não tem uma separação do direito mais importante. Ah, não, aqui foi só um aluguel que atrasou e eu não fiz nada. Se fosse um estupro eu ia atrás. Aliás, quantas de vocês, como eu, já sofreram algo parecido com estupro e não foram atrás? Por quê? Por egoísmo, não, eu não vou me expor. Quantas de vocês? Pensa nisso. Então não vem, é, é, vem para mim dizer, justificar a sua covardia, como eu também já fiz, justificar a sua covardia dizendo que não funciona. Você nem sabe se funciona. Você não deu a chance. Você não foi atrás. Você colaborou para o fim da autopreservação moral de uma sociedade que a gente mude a partir de agora, que a gente saiba lutar pelo direito. Mas até agora nós estamos sendo covardes. Já contei essa história para quem é meu, meu para quem é aluno meu? Quando eu era adolescente, eu tinha 16 anos, eu sofri uma tentativa de estupro. Foi uma coisa que eu nem conseguia falar sobre isso. E eu não fui atrás e não contei sequer para os meus pais. Por vergonha, por covardia, por não sei o quê, covardia. Não foi por medo. Ai, mas não vai dar em nada. Como eu sei se eu não fui atrás? Você entendeu? É isso. O momento é enxergar o que já foi feito e o que que eu posso fazer daqui para diante. Esse é o momento. Continua aqui, ó. Agora eu vou enfiar o dedo na ferida de uma vez por todas. Página 52. Também o covarde que foge à batalha salva aquilo que os outros sacrificam. A saber, a sua vida. Contudo, a... gente, eu tô aqui. Contudo, salva-o à custa da sua honra. Quando você é covarde, que você não luta pelo seu direito, e Hering te diz o seguinte: realmente você não lutou pelo direito e com isso salvou sua vida. Mas você sofrou, salvou a sua vida à custa da sua honra. Você salvou a sua vida machucando a sua honra. Olha o que o Diego está dizendo: que sofreu um monte de bullying, que tem marcas que tem até hoje. Salvou a vida. De repente, se tivesse comprado briga, teria até morrido por esses meninos que fizeram bullying. Mas a custa da honra está com a dor até aí. Está com a dor até hoje. tá gritando até hoje. Sabe, Deus, por quantas gerações essa dor não vai ficar. Porque a dor que a gente sente do passado, a gente passa para os nossos filhos. A minha filha, por exemplo, de 14 anos, essa dor do, da tentativa de estupro que eu sofri, eu passei para ela, porque eu sou paranoica com ela. Eu não deixo pegar Uber, eu não deixo não sei o quê. Então, e ele diz o seguinte, ó. Raciocínio idêntico é aplicável à renúncia covarde do direito. Quando você renuncia a um direito seu, você está sendo covarde com toda uma sociedade. A luta do direito é uma luta contra a injustiça. Mas não é uma injustiça lá longe. Ah, do ex-presidente que foi solto. Ah, de não sei quem que foi preso. Não é essa, não. Não é essa, não. Essa daí, oração da serenidade. Você não tem como mudar coisas que você não pode mudar. Não vá dar palpite sobre ela enquanto você não arrumou sua própria cama não vá ficar dando palpite sobre a injustiça que o juiz fulano de tal fez, sendo que você não lutou pelos seus direitos. Você não tem moral de falar se você não tá fazendo o seu dever de casa. Você também está colaborando para a sociedade ter chegado no ponto que ela chegou. E eu tô falando para os outros, mas tô falando para mim também, tá? Tudo isso que eu tô falando aqui, eu parei algumas vezes no livro para chorar. Sem brincadeira. E eu vou agora ler a frase que mais me marcou nesse livro todo. Vou colocar primeiro com as minhas palavras, tá? A luta pelo direito é a poesia do caráter. Quem não luta pelo direito não tem caráter, segundo a visão do Henry. Veja o que ele diz aqui, ó. O direito, página 54 do meu. O direito... Prosa na região daquilo que é puramente material, na esfera do pessoal, na luta pelo direito com o propósito da afirmação da pessoa, converte-se em poesia. A luta pelo direito é a poesia do caráter. Quem não luta pelo direito é uma pessoa que não tem caráter, é um covarde, é uma pessoa sem caráter. Que fica falando das grandes coisas da humanidade sem fazer o seu dever de casa. Eu não estou falando de você sozinho, não. Estou falando de você também, que eu tenho certeza. Mas estou falando de mim aqui também. E ele continua: nisso resiste, nisso reside todo o mistério do direito. A dor que a agressão ao direito produz no homem contém em seu âmago a confissão instintiva do que representa o direito. Em primeiro lugar do que é para ele, para o indivíduo, mas posteriormente também do que representa para a sociedade humana. Ou seja, no momento em que eu, usa e eu estou trazendo para mim, aceitei uma agressão nos meus 15, 16 anos de idade, ao ter sofrido uma tentativa de estupro e não ter feito nada sobre isso, eu me violei, eu fui covarde comigo. Mas eu também fiz isso com a sociedade como um todo. Quantas mulheres não seguiram sendo vítimas por causa dessa minha atitude? É isso. E eu tô botando pra mim para não te doer tanto aí, tá? O direito, ele traz aqui, ó. Não é apenas o um intelecto, mas o sentimento que, que move a luta pelo direito. É o seu sentimento de não ser injustiçado. Que justifica o direito. E esse é um sentimento bíblico. Na própria Bíblia, se fala da justiça o tempo inteiro. É bíblico. Os justos serão não sei o quê, os justos serão não sei o quê. Quantas vezes a Bíblia não diz isso? A luta pelo direito não é uma lutinha qualquer, não é uma opção individual sua se vai processar ou não. É um sacrifício moral seu. Você se suicida moralmente, com isso você leva a sociedade no seu colo. Continuando, consciência do direito, convicção jurídica são abstrações das ciências desconhecidas pelo povo. Olha essa frase. A força do direito, tal como aquela do amor, funda-se no sentimento. A força do direito é a força do sentimento. E qual é esse sentimento que está na força do direito? É, a é o sentimento de justiça. Se você não tem esse bichinho do sentimento da justiça dentro de você, se você não tem esse ideal do justo e do não justo dentro de você, você não presta para lutar pelo direito. O direito também é um ato de amor. E não é só para você, não é só sobre você, é sobre as suas próximas gerações, a mensagem que você deixa para sua filha, para o seu filho, é sobre a sociedade como um todo. O direito, olha, olha a frase: o direito é a condição moral da vida da pessoa, e é qualquer pessoa, é uma condição moral. Se você não luta pelo direito, você não tem condição moral de viver em sociedade. E muito menos de reclamar de STF, reclamar de não sei quem, de juiz tal e juiz outro, se você não faz a sua parte. Não se alcança a paz sem ser com luta. Não se cresce sem ser com luta. E se você está covardemente aceitando pequenas injustiças, é porque você já se tornou um insensível. E se você já se tornou um insensível, você não presta para o direito, porque o direito depende de sentimento. Esse mesmo amor, que é fundamento de tantas coisas, é também o fundamento central do direito. Direito sem sentimento não muda o mundo. Essa é a primeira mensagem, a pessoa vai acabar se borrando inteira. Essa é a primeira mensagem do livro do Ering. A gente está no capítulo 3, sem brincadeira. É surreal um livro desse, gente. Um livro que você compra de 11 reais, nos sebos de 7 reais, te dá esse presente, compra ele e lê todo, porque quarta-feira que vem, às 11 horas, a gente vai terminar esse livro, eu vou fazer um novo sorteio de livro para você, vou, vou sortear mais um livro, vai ser o terceiro livro que eu estou dando para vocês, estou pagando aqui para vocês assistirem a aula comigo, que são presentes, que eu queria ter assistido essas aulas. Não desperdice essa oportunidade. Pega o livro e vai ler o livro. Desculpa, gente, desculpa, me empolguei. Eu ia dar essa aula é, semana passada. Eu tinha preparado essa aula toda para a semana passada. No dia anterior, é, o desembargador George, que era um pai para mim, faleceu. E o desembargador George, ele era para mim talvez um dos grandes exemplos de luta pelo direito, porque o desembargador George era uma pessoa humana. Que não conseguia parar de acreditar nos outros. O desembargador Jorge, ele era aquele homem que, quando ele era juiz da execução penal, ele ia nos presídios e ele conhecia os presos pelos nomes. E ele nunca desistiu de lutar pelo direito. E eu falei: eu não posso vir falar sobre a luta pelo direito no momento que eu perco um ícone desse. Então, eu atrasei essa aula para hoje, mas eu falei: agora eu vou para essa aula com todo o sentimento que o Heric pede, porque o que ele pede é isso, que a gente não olhe só a lei seca, a lei seca decorando os artigos da lei seca. Existe uma coisa por trás disso, por trás dessa lei seca existe uma luta e uma luta que todos nós somos responsáveis, porque o direito ele é a própria sociedade. Se a gente não bate na nossa na, na, no nosso peito e diz, cadê a minha responsabilidade com isso? Você está praticando esse suicídio moral. Que ele tanto fala, tá? Espero que vocês tenham gostado. Quarta-feira que vem, 11 horas, me ajudem a divulgar, gente. Me ajudem, tirem print, marquem no Instagram, me ajudem a divulgar esse projeto, esse projeto tem que crescer. É um projeto que eu queria tanto ter participado na época que eu estava estudando. É um presente gigante para vocês isso, tá? Beijo no coração! Até a quarta que vem, ainda bem que agora eu não vou mais dar aula, senão não ia dar conta. E a gente semana que vem. Continua com a luta pelo direito é o nosso penúltimo livro até agora, tá? Ao que tudo indica vai ser o penúltimo livro, não sei se eu vou poder continuar, vai depender do gram. Espero que vocês tenham gostado e até quarta que vem. Beijo no coração e tchau, tchau.